Mira, Hello, Os Kayabi entraram em contato com o mundo branco no final do século passado. Assim, os guerreiros, eles celebravam suas vitórias dançando em torno das cabeças cortadas dos inimigos. Nos anos 20, os seringueiros invadiram o território deles. Após longos anos de resistência, os Kayabi acabaram se submetendo aos novos donos da terra. Prepuri, um jovem Kayabi, é o herdeiro dos poderes de sua avó pajé. Atraído pelo mundo dos brancos, ele decidiu viver entre eles na cidade. Durante esse período, 9 dos seus 10 filhos morreram de doença. Desiludido, ele resolveu retornar à tribo no Pará. No caminho de volta, Prepuri encontrou aqueles que se tornariam os mais ardentes defensores dos índios, os irmãos Vilas Boas. Ele assistiu à criação do Parque do Xingu, a primeira reserva indígena do Brasil, e ajudou os dois irmãos nos contatos com as tribos ainda isoladas da região. Aquele menino que é meu homem, né? Eu tenho garganta assim. Tem uma coisa que o pajé conhece. Parece osso, parece boca. Boca vai diferente, tá? Esse que o pajé tira. Tirou, ficou livre só, tá? Aquele menino tá aqui, com minha letra, também foi. Tirei e agora parou. Aquele menino que chegou agora, já parou também. Tudo isso aí é minha trabalho que eu faço, né? É a mamãe que ajuda? Ajuda, sim. Ajuda. O pirco ajuda. Ele que vem pegar e vai levando, tá?
muita coisa para ir encontrar, né? É muito bonito. Mas é ruim para tirar. E parece o fogo que queimou a sua mão. E pra, é por isso que pai grita, entendeu? Para o pessoal que não tem pai, parece que não é nada não, né? E pai está sofrendo para trabalhar, entendeu? Desde moça que trabalha assim, curava o povo, tá? Até hoje, continuando ainda. O povo é meu, fala que a Pebolinha vai morrer hoje. Ele vai banhar, morreu no caminho. Mas não. Eu tenho corpo mais forte, tá? Eu machuquei minha perna, parede caiu aqui, me machucou, trocou minha perna assim. Depois veio um microporrista, que trabalha na escola, ele adireitou minha perna. Então tudo isso eu fui culpado da minha vida boa, né? Me endereçou aqui, refinei, ajudar o médico, o escropolita vinha até, né? E então, a doença nossa, de você, a gente não encontra. A doença no índio, é o paiê, o médico do índio encontra, né? É por isso que ele me colocou aqui. Eu queria ir embora longe, hoje no Mato Grosso. Aí ele me segurou aqui. Diawaru é o posto indígena onde se encontram as diferentes etnias que povoam o Baixo Xingu, região de refúgio para os índios ameaçados em suas terras de origem. É um dos centros administrativos da reserva, gerenciado pelos próprios índios. É neste posto que a Escola Paulista de Medicina instalou sua base. Chamada pelos irmãos Vilas Boas em 1961, a equipe médica iniciou um programa de saúde e de prevenção de doenças. Foi assim que a tecnologia terapêutica apareceu no universo dos pajés. Para implantar um sistema de saúde adaptado às necessidades dos índios, a equipe médica iniciou a formação de agentes de saúde. Ela tem peito, tórax dela um pouco largo, tem um pouco fino aqui. E o cintura, né? O cintura. Só são as daqui cintura. Cintura fina. Cintura de. Aí tem nada já, né? Esse daqui são vagina. Não sei. Tem nariz aí? Tem nariz. Nariz são pessoas de nariz, né? Clitóris parece, clitóris. Glitter, sei. Esse daí que quando você namora, ele dá aquele tesão, né? Que a pessoa fala que é. É. Tá, aquele que você fala de nariz. Entendeu? Esse bracinho aqui. Que é a trompa. Que é a trompa. Agarra, né? Puxa ela pra dentro de si. Entendeu? Um bichinho cruza com esse azulzinho aqui. O óvulo, né? E daí ela vai, né? Isso aqui como a gente chama de concepção, quer dizer, junta a semente do homem com o da mulher, né, para gerar uma criança, não é isso? Tá. Aí começa o ovo, até virar um bebê, né, dentro do útero da mulher. Primeiras vezes que eu vinha para o Xingu, a gente via que era uma mata enorme até chegar no parque. Hoje, o contato com a sociedade brasileira, né, a sociedade envolvente, aí, ele é muito mais intenso, está muito mais próximo. São 8 municípios cercando o Xingu, né, alguns muito pequenos, outros com uma tendência a crescer bastante, né, e que isso tem trazido uma nova situação sanitária aqui para o Xingu. Né. E exemplo disso são as doenças sexualmente transmissíveis. Quer dizer, a gente tem visto, já, há 5 anos atrás você não tinha doença sexualmente transmissível aqui. É realmente uma doença nova. Para a qual a medicina tradicional nem sempre, ou na maioria das vezes até, está preparada para responder. Se a minha medicina fosse tão forte que eu conseguisse correr mais do que a doença,
Essa medicina já tem aí há tantos anos. O que que ia estar acontecendo? O que é mais doença? O que é mais doença? Que é diferente do pouco que eu conheço da medicina indígena. Tem determinadas coisas que realmente acabam. Aí por isso que mais fácil para nós e com meu pai é tratar o doente, né? Aí meu pai me ajuda, aí eu ajudo meu pai também. Porque meu pai passa, reza, eu sou monitor, estou dando remédio diferente do índio. Mas um dia eu vou virar pache também, né? Se meu pai morrer, como é que nós vamos ficar? Então se vai ficar sem pache, não dá certo. Eu tenho que virar pache, né? Se meu pai morrer, aí estou no lugar dele. Vestiu, namorou, aí vai tirar, né? O pênis já tá mole. Ah, você tem que passar mal assim. Fala demais. Rana, como que é, Mari? Esse cigarro aí. Quem não é pajé, não podia fumar esse cigarro à toa. Somente ela pode servir mesmo, onde está a pessoa doente. O branco não descobre o que é doença que nós conhecemos. A doença que o branco conhece, nós não conhecemos também, né? Então, para isso, é importante isso daí para nós. Mas o Tuiati é difícil aprender a ser pajé no começo. Às vezes as pessoas falam assim que tem medo de... Tem que levar 10 anos. Meu filho deu a trabalho demais. Deu a trabalho, colocou a erva no mato, não adiantava. Mudava outro medicamento. Mudava outro. Nada. Chamei o filho do santo. Então, seu filho para vai servir o lugar de você. E você vai ficar cansado. Quem que vai defender o povo? Quem que vai orientar a pessoa? O Iepaê que sabe a pessoa. A cultura de você já está diminuída só. De repente você vai embora, quem que vai ficar no lugar de você? Então eu tratei. Ô Marinho, vai aproveitar o cigarro do padre aí. Tá bom? Tá ruim. Tá bom, mas tá mais fraco que o seu. Ele tá fraco também, mas pra você é forte, né? Dá pra que a padre aí, por amor? Iracué. Anga por tema o Iracué. Anga mua kawa jira vieru kare, mari ki je por tema jiru noia noi. Aiu na nuara panya aí. Ai mote na nuara aí. Mama, ai mote aí. Ai ta na nuara mo panya, era o irmão. Ai na nuara. Panya na nuara mama ari sakara. Ei, sai a noi. Essa aí é qual é a grande pangarura, a pajé de Nunhanai.
pessoal tá chamando o pessoal. E acompanhando, ele vai fugir por aí. Mariana, não corre apanhar, hein? Eu tenho como uma ilha de coia, não, hein? Uma ilha de coia, não, hein? A uma maior guia, não, hein? Tem a pedida, liga no pé. Vem, mano, vem. Como uma ilha, hein? Vem, uma ilha, coca, não? É uma ilha, não, hein? Ah, segura ele aí, rapaz. Cadê o que você viu já? Tem um lugar ali, tem um lugar. Vai ora com o cano preto. Marila? Como vai a Marina, hein? Não com Marila aí? Não acompanha aí para o pior aí? Não, mas aí com a mãe. Eu não vou ir a coitada uma pessoa para o pé aí. Eu já vou cair aí. Eu não acompanho aí já. Eu não vou cair a pipa aí já. Já vou barulho, não, já puto não, né? Essa já não, mano. É tu com a coelho. Agamo. Aí já agamo, então. Já vou lá pro pé, ó. Anuara, ó. Já regira o ar. E com a tema, ó. Era moia, era o ar e com a pau. Essa tira era uma forma. Cara, uma moca e era o ar. Vou com o mar. Pai, é muito feio demais, né? Feio. Feio demais. Eu tenho mulher bonita lá. Tem. Mulher bonita. Quando eu não quero mais ficar aqui, eu vou ficar lá. Ficar junto com o meu cachorro. Então é isso que eu não aguento mais viver por aqui. Não. Foram os últimos índios a integrar a reserva. Nos anos 60, eles entraram em contato com a civilização branca durante a construção da estrada perimetral norte que cortou suas terras. Este encontro foi uma catástrofe para a nação Panará. Eles foram quase exterminados pela gripe. Impotentes diante desse mal desconhecido, os pajés, acusados de feitiçaria, foram todos mortos. Em 1973, os últimos Panará foram transferidos para o Parque do Xingu. Desestabilizados, eles levariam bastante tempo para se habituar à nova moradia. Nos últimos anos, a população Panará vem se reorganizando e uma nova geração de pajés está surgindo. Hoje, os Panará estão voltando para o seu território ancestral. Ô, John, olha o Panará. Você é o Panará, claro.
Bom dia, Raquel. Um abraço, Douglas. Eu pergunto a você se a Marina já chegou por aí, Camilo. Positivo. É o seguinte, parece que são vários casos de gono, né? E eu tô precisando de uma força aqui com as mulheres. O negócio aqui vai ser complicado, Camilo. Assim, o pessoal não tá nem se recusando, até aceita, mas todo mundo pergunta, cadê Marina, né? Cadê Selma, cadê Marina? Então eu acho que já que você tá por aí, né, vale a pena a gente fazer isso junto, tá ok? É um pouco de farinha e só, mais nada, cadê? Negativo, aí já tá bom, restei por aqui, tá ok? Todo rapazinho assim que já começou a namorar, daí pra cima eu vou ver todo mundo, tá? Eu tenho a pasta aí, eu vou anotando. Pra não perder ninguém, pra não escapar ninguém. Talvez perdeu seu filho. Que isso? Tu vai arrancar. Não dói não, né? Não. Eu vou te arrancar. Aqui não. Não. Aí? Não olhem para o cabeça para fora. Tá, isso também tá bom. Ó, pessoal! Ô, suave. Tô com vem cá, meu garoto. Tá ruim, é? Queimando, né? Tá, pode tirar. Peraí, vou dar remédio pra você. Bom. Faz tempo isso aí, né? Tava até bom essa dançando, tá bom. Depois de meia dor, namorado de carmão, tô tendo que pegar. Catapinha, né? São Paulo. É. Aí nós vamos arrumar esse pito aí. Tá feio, Fernando, né? Muito comprimido, viu? Essa. Tem que dar 12. Deixa a Marina chegar, nós vamos examinar a mulher dele, né? Você foi lá, que meu pai namorou? Conta direito, rapaz. Não? Só um. Vamos, papo.
Fica latinha, tranquilo. Dá uma chutada. O que tá já viu? Mas eu tira o osso no vidão. Hoje do paca. Espírito que está passando pra ela. Espírito no rio. Paga, espírito paga no rio. Agora ela vai chorar? Pessoal, aqui ele está em todo um sistema de cura, mais amplo até do que um sistema de cura, um sistema todo de classificação, de entendimento de saúde e doença. Né? Ainda a saúde para a medicina ocidental, para nós, para a nossa cultura, é a ausência de doença. Quando você conversa com isso, saúde é fazer festa, né? Quer dizer, até o lazer entra na questão da saúde. Sair para pescar é ter saúde, fazer uma roça, né? Tá disposto a fazer a roça, tá com bom astral e tal, tá feliz, tudo isso é ter saúde. E a gente, quando chega para cá, chega com toda uma estrutura de pensar a doença do ponto de vista exclusivamente biológico, né? É, com agente ideológico, muitas vezes até com uma relação unicausal, né? Isto causa isto, ponto, se eu tirar isto, eu resolvo isto. E aí fica super complicado, quer dizer, a consequência disso é a medicalização, né? Quer dizer, começa a ser uma farta distribuição de remédio, que é o que acontece em todo lugar. Enfim, tudo isso começa a dar uma confusão grande entre os sistemas, entre as pessoas que trabalham na direção de promover saúde, de fazer atenção à saúde, e das pessoas que recebem isso. Enfim, é um total descompasso. Agora sim. Oh, my God.
Abriu pra contar pra ele como é que tá isso? Pra ele explicar pra mulherada. Café na porra da manhã. É, você vai abrir. Ah. Aí fica bem aberto. Tem que contar pra ela assim que não dói, né? Que a gente vai colocar pra deixar bem mole, né? Tá bom? Barriga bem molinha. Vem ali com a cuba, mãe. Febre? Pra ela dar uma atufão. E a cuba? É, Chiara. Yo, so Katie, I got tons of honey. I'm gonna say, y'all, do your tongue. I'm gonna say, y'all, do your tongue. Wow, my, I'm gonna do your tongue. Oh, I'm gonna do your tongue. Oh, I'm gonna do your tongue. Pronto, então, deita aqui. Puta roca, pronto, a roca. Olha a roca. Não tem dor nenhuma, não tem dor pra fazer xixi, nada, senhora. Não reclama de nada. Não. Que é o desordenado, nem mesmo que é o caiapi, que é o açúcar mãe, que é o zunha, e o não namorou com ninguém! Sempre em piano pra passar, não. Que eu... Vou ficar lá dentro e olhar pra olhar, tá? Tem que abrir bem, tá? Tá bom? Tá bom. Vem? Não. Se o pessoal não acredita muito assim que a gente cura, né? Quer dizer, eu já ouvi de um monte de colega aqui, pajé aqui, né? Ah, você dá remédio, eu curo, né? E é verdade, quer dizer, na realidade, como eles vão na etiologia, quer dizer, que a gente desconhece essa etiologia, né? Mas a gente não cura, a gente tira o sintoma, dá o remédio. Agora, o pajé, o médico tradicional, ele vai na etiologia, então ele cura, né? O sintoma pode até nem desaparecer inteiro, entendeu? Pode até precisar dos comprimidos da gente, mas ele já curou, né? E isso do ponto de vista, assim, individual, né? Para a pessoa que está doente,
é fundamental, né? Para ela responder ao tratamento. É fundamental. E do ponto de vista coletivo também, quer dizer, para a coletividade, para a comunidade, quando você pensa em saúde coletiva, tipo epidemias de gripe, epidemias de malária, epidemias de tuberculose, também é vital, ele funciona dessa forma, né? Então isso me parece que é um sinergismo interessante entre os sistemas, entendeu? Uma coisa assim que se você perde, quer dizer, você vai estar dando remédio, e o pessoal vai estar doente. Porque em nenhum momento eles foram realmente curados. Cunha, meu pai é do Caiapê, é muito ruim demais, mas tá bom pra você, irmão. Né? Você vem só pra isso, só. Só pra mostrar pra você como que pai é do Caiapê, e peça do senhor, é mais diferente. Caiapê é mais verdadeiro que vai ter. Tem. Eu viajei muito longe. Papai é, eu assim, né? Eu saí daqui e eu saí da minha casa. É. O pessoal conversou comigo. Como que tá agora aí, mano? Tá tudo bem, tá alimentando. Um coisinho, mas vai indo tocando. Tá. Fiquei conversando muito. Demoro pra voltar pra cá. Tá? Eu travessei Araguai. Foi no perto de Brasília só. Onde tinha o Serra Mais Grande. Lá no perto de Vila Grande, não tem Serra Mais Grande. Lá é casa, minha casa. Lá é casa do Pire. E para você é Serra, né? Mas para Pire é casa do Pire. Tá? É o Pire. Tá? É o espírito do Acre, né? É o espírito do Acre, só. Cada um tem um nome. Como é o nome tem por aí, né? Assim que é o Pire, tá? Lá em cima também, mesma coisa. Por dentro da água também, mesma coisa só. O pire que mora em Tutaga é mais perigoso. Mas para nós é água, né? Mas para ele, para baixo, não tem água, não. Igual esse. É seco, né? Tem filho que mora no mato também? Né? Mora no mato também. Oi, ele que está cantando agora. Ah, é a filha do mato. É. Do grão. O professor não podia ter espantado a chuva, cara. Ah, ele que espantou? Você vai ver direto aqui, meu filho. Aí.
Aí, brincadeira de palha. Feio demais. Aí, só poeirada que levantam daqui na cara. Ah, você quer, você que mandaram pra casa. Aí eu peguei essa rota aqui e benzei. Aí vem o filho mais grande lá em cima, né? Não, não sei se eu tô vendo. Chuva vai, o Dugra vai pra lá, ele vai deixar o Dugra pra lá. O grande não veio hoje, não. Aí foi feio, né? Aprendeu lá em cima. É porque se eu aprender, você passa a ser com o biju. É. Me biju lá, comi peixe. Beijo, que mais? Agora vem aqui, só. Pererepa? Não, tinha não. É. Tá biju e peixe mesmo. Vai. Você é mais rico, né? Aí onde você vai, tem um material. Você vê? Bom, onde você vai, só socorro. É de novo. É, sei. Ah, daquela vez. Olha esse aqui, né? Tá, tá, tá. Você tava lá também? Tá, eu tô olhando, né? Eu tô olhando. Breaza, o homem que abriu todas as estradas daqui, né? Tudo isso eu falei para o Urubim, né? Vamos puxar a orelha do homem, vamos levar inteiro o comilano e o arão. Só para mostrar. Como é com farinha? Olha que figura, galera. Grande também. É, o peixe cachorro é grande, hein? É. Eu tava lá, né? Eu tava funcionário aquele tempo. Primeiro que chegou esse aqui? É, primeiro que chegou. Primeiro. Tá comendo almoço? É, você viu assim, o cara assim, ó? Bem menino ainda, rapaz. Tá me ouvindo, né? Uma das coisas que sempre nos preocupou, que sempre foi enfatizada, era assim, olha, o pessoal lá tem pajé, o pessoal lá tem, né, gente que trabalha com remédio, e essas pessoas têm que ser respeitadas, né? Isso é importante se ressaltar, porque isso é o oposto, né, do que, por exemplo, fazem determinadas missões religiosas, ou determinadas... Missões religiosas fazem isso propositalmente, quer dizer, vão à extinção da medicina tradicional, até porque... A partir daí você mexe com todos os valores, né? E você pode introduzir outros conceitos de Deus, de pureza, de não sei o que, sei lá, o que eles falam, por exemplo. Mas pode-se também ser destruído isso, sem que você perceba. Quer dizer, na medida em que você vem para cá em situações epidêmicas, em situações de desassistência e tal, com uma medicina ou com uma parafernália terapêutica que é bastante eficaz em determinadas coisas, né? Parece assim, é meio mágico esse negócio, né? Então precisa tomar muito cuidado também com isso. Possível derrame novamente, né? As chances dele, assim, mesmo na cidade, não são boas, né? Então, a gente vai decidir com a família se é para sair, se vai ficar aqui no posto. Então, ainda está incerto. Né?
Eu, inicialmente, né? Eu entendi a respeitar assim, por não chegar nem perto, né? Então vou respeitar. Tá fazendo, né? Tá fazendo, eu saio fora, né? Eu fui perceber depois, né? Que respeitar é interagir, quer dizer, não é fazer junto, mas é estar realmente interessado, né? E claro que isso passa por acreditar, né? Também, porque senão você não consegue se interessar por um troço que você não acredita. Na boia. É meu filho está me pintando e vou mostrar como que paié antes de branco viveu. Nossa cultura já está acabada. Português que acabou nós, dividiu nós, o resto foi para a Amazônia e nós vim por dentro para cá para o Mato Grosso. Tem hoje que a metade do povo viveu pouquinho, tá? Aquele tanto, por isso que cidade na beira do mar é, virou hoje o branco só. Terra do Índio, terra do Tupi, terra do Pepuri, tá? Hoje minha idade assim pequenininha, fora só português, perdeu a cultura. Não podia fazer coisa dessa. Antes de você, nós vivemos com a erva do mato. Hoje é criança aí, todo mundo correu na farmácia. Perdeu tudo, a erva que nós temos, eu mesmo tá usando. Aí, peguei ontem, criança veio mal assim, gargante, não sei o quê, fico doido assim, chorando. Meu neto correu pra cá, ó, vovó, não sei o que, meu filho tem. Peguei o cimento, castanha, machuquei, passei água, passei por aqui do garganta, passei no corpo, passei no peito, passei no costa também. Hoje vai ser melhor, né? Tudo esse pessoal vai perder quando eu mudar essa pessoa, tá? Eu sei tudo, é mérito do mato, tá? Esse daqui nós vamos mostrar para o branco, ele vai fabricar e nós ficamos sem nada, por baixo do pessoal. Tudo isso que o pessoal vem fazer para ficar rico. Eu vou mostrar para você como foi tempo. Nossa cultura lá no, na beira do mar. Gente grande fugiu tudo para cá. Eu estava assim tamanho. Minha avó me deixou. No pé da cultura que nós temos. Minha avó cantava assim. Waricotava vairoa, tocava no maritoa, wavaritoa, gawaritoa, hakumaritoa. Todo mundo cantava, acompanhava, tudo igual, né? A coisa mais bonita, eu peguei o cantiga de minha avó. Hoje não tem mais. Eu podia mostrar, o pessoal não quer. Não quer. A cantiga mais feia que cai, tem, mas não é. Não é, não. Eu peguei até hoje. E eu sou indo mais velho, pode estudar sempre para o pessoal aprender. Aí a alegria fica para trás, tá? Tudo isso é mamacavaí. E por que que o pessoal fala que é feio? Diz que é o mono de branco, que é mais bonito.